vou começar então por arrumar a cozinha. Vou já começar pela cozinha. Tenho esta louça. Meu marido hoje está em casa. Estamos a tratar da lareira porque nós não temos a rede em cima da lareira, então entrava-nos muitos pássaros. O meu marido a soltar os pássaros dentro da lareira, depois encaixou mal a peça, tinha partido o vidro da lareira. Tínhamos comprado um novo, aqui já começa a ficar muito frio. Tínhamos comprado um novo, já chegou hoje, está aqui a caixa, já o mudamos. E agora estávamos aqui só, como o Osmael não dorme na cama dele, no berço, ele dorme com nós, por causa da mama. Então estamos só a fazer aqui, improvisar aqui uma proteção. Vamos ligar hoje a lareira. E é isso. E depois amanhã ele vai comprar uma própria para ali, só mesmo para previsar para ele não mexer, para caso ele não. Porque ele tem muito vício de ir para lá mexer, para não se queimar. E é preciso estar com os olhos nele. O meu marido foi buscar a lenha agora e eu vou arrumar a cozinha, como vocês podem ver. Vou abrir a porta. O machado recheio tudo também no instante, cortei em 4 partes. Fogo, quem é o machado? É do vizinho? É, no grau. Ai, Maranha! Maranha! Cuidado, Cátia, tem aranhas. Como vocês podem ver, uma aranha. Vamos lá arrumar a cozinha. O meu marido está a cortar lenha. Está muito frio aqui, está tempo de chuva. Oh! Fui parar dentro do balde. Ai, o estado aqui do chão. De ele andar aqui, mas ele tira as sapatilhas, depois já não tem mais. Vou já limpar. O frio é que sabe bem. A lareira já está acesa. Fiquei com lenha para amanhã para mim, durante o dia. Improvisámos assim isto aqui, para o Ismael por enquanto. Amanhã o meu marido vai comprar a própria, proteção própria. O quarto está arrumado, não preciso de arrumar. A minha irmã esteve cá este fim de semana
E então arrumou o quarto, por isso já fica arrumado. O berço do Ismael ficava ali naquele canto, mas como agora estamos a usar para a proteção da lareira, enquanto o meu marido amanhã não vai comprar a proteção própria, ele não dorme no berço também, ele dorme com nós, que é no quarto do meu filho mais velho. Está aqui o colchão, está tudo, quero de lá, vou arrumar, vou arranjar um sítio onde o guardar, e é isso. Vou para a parte pior que está, que é a casa de banho. Começou a escola, então hoje eles estavam de férias. Começou hoje a escola, então está tudo desarrumado. E foi isso aí. Vim trazer agora o lixo cá fora. Hoje passo aos lixeiros. Vim botar cá fora. E pronto. E já acabei. Pensava que estava a gravar. Não sei o que é que se passou. Não reparei. Tinha saído. Estava-vos a mostrar. Vou fazer. Já está o estrugido de alho. E disto que já vos tinha mostrado, que é como se fosse quinoa. Botei um bocado, fazer um arroz seco. Estou a fazer panados, preparei alguns, quando vi que não estava a gravar deixei estes, já estão com o ovo, é só panar. E é isso, vou pôr isto a andar rápido, senão para ficar muito grande não vou conseguir meter, como aconteceu ao do molho de francesinha. Tinha-vos esquecido de dizer, os bifinhos que tenho aqui, que estou a fazer, foi os que sobraram de ontem das francesinhas que eu usei, os bifinhos de frango. Então já os tinha temperado com sal, alho e pimenta. Deixei-os guardados no tupperware no frigorífico. E hoje estou a aproveitá-los, como foi ontem que fiz. Estou a fazer os panados, como já tinha dito no vídeo anterior. E só meti um ovo. Deixei ficar assim no ovo, um bocado. E pronto, depois passo para o pão ralado. Eu costumo usar pão ralado português, mas como não tenho, estou a usar pão ralado francês. Não gosto muito, mas é o que tenho. Ainda não fui ao supermercado português, ver se vou esta semana. E é isso, o arroz também já está a cozer. Eu botei pouco sal, o vídeo está muito rápido, eu botei pouco sal como já tinha botado aquele quinoa. E pronto, e é isso aí. Vou parar um bocado por aqui para não ficar muito grande os vídeos. E aí volto já quando tiver tudo pronto.
Preparar aqui a salada e já volto. Salada, a minha filha vai temperar, que ela gosta muito de temperar. Os panados também já estão prontos. O arroz também já está. Pronto, já está tudo pronto. Vai, filha, tempera então. Queres que a mamãe te ajude? É sal fino, azeite, que eu agora só uso sal fino aqui em casa também. Para tudo. Azeite. E uso este vinagre, que é vinagre balsâmico. Tem menos acidez. Bota, filha. Tem que cuidar que subir a muito. É, sai muito. Eu estou assim, estou um bocado constipada. Por isso é que também estou sempre a parar de falar. Pronto, é isso aí. Está ali, filha. Cuidado, já sabia. Não faz mal. Já foi uma coisa aqui. Olha, botaste... Ai, não é sal, parecia-me sal. Não é? Pronto. Já estou com água na boca, adoro panados.